Era o... Não. Fecha os olhos. Pega uma caneta. Mais pra cima, é isso? E agora? Eu quero só ver você fazer uma arte com essa caneta aqui, eu duvido. Uma arte só com caneta preta? Deixa comigo. Partiu? Partiu, então, pintar uma parede completa usando apenas uma caneta de cor preta. Que desafio, hein? Olha só, essa aqui é a parede da casa de uma cliente que me contratou pra pintar uma cozinha. Então eu fiz, obviamente, uma frase e ilustrações que combinam com esse ambiente. Menu do dia. Felicidade à moda, saúde à vontade, porção de carinho e, pra finalizar, paz ao ponto. Olha que sensacional! E tudo usando apenas uma caneta 7M da Posca, que está disponível na minha papelaria, a loja tipo dela. O resultado ficou assim. Se você gostou, deixa o like, compartilha esse vídeo, salva pra não perder, marca um amigo nos comentários e corre pro link da minha bio, que tem aulas gratuitas esperando por você. Fui!